motivos para quando viajar não deixar seu gato sozinho. 1. Ele precisa de supervisão. Se seu gato não comer ou beber água, ninguém vai saber. Isso pode desencadear diversas doenças graves. 2. Seu gato ficará solitário. Apesar da fama de independentes, gatos amam companhia. Longos períodos de solidão podem causar estresse e ansiedade. 3. A caixinha de areia precisa ser limpa. Quem tem gato sabe que a caixinha de areia suja induz comportamentos indesejados e deixa o animal estressado. 4. Seu gato pode se machucar e ficar sem socorro. Gatos são curiosos, e isso os expõe a alguns riscos. 5. Ele pode ficar sob estresse e sofrimento. Ficar sozinho, sem alimento e água fresca, deixa os gatos estressados. Quanto mais tempo, pior. Vai viajar? Contrate um pet sitter parceiro da Pet Anjo e deixe seu gatinho com todos os cuidados que ele merece. Os profissionais são certificados e fazem visitas de 1 hora na sua casa, para alimentar, limpar, brincar e, é claro, dar muito amor para o seu gatinho.